galera, eu sou a Bruno Sena, da turma do quadriciclo. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês estão vendo, estamos em Cachoeirinha, Pernambuco. Vamos até Altinho, um total aqui de 5 quadriciclos e 2 motos. Agora o cacete vai comer, meu amigo. Enfim, eu vou poder testar o meu Renegade aqui para ver como é que ele se comporta nas lamas e também no poeirão. A gente vai tentar achar lama, vamos ver se a gente consegue, né? Então tá aqui essa turma reunida, vamos embora, se liga aí, você que é novo aqui no canal, quando fizer 50 mil inscritos, a gente vai estar fazendo um sorteio aí de 2 snorkels, igual, cadê esse aqui, ó? Igual a esse aqui da Duker, uma parceria da equipe Aquadri. E se a gente atingir aí 100 mil inscritos até 31 de dezembro de 2020, a gente vai fazer um sorteio maravilhoso de um jogo de roda Duker, também da equipe Aquadri. Se liga aí, equipaquadri.com.br. Vem com a gente que agora o pau vai cantar, papai! Trilha, meu amigo, poeirão da gota, mas a paisagem realmente compensa, coisa linda, vê que maravilha aí, ó. E eu gostaria de aproveitar a oportunidade aí para mandar um abraço para os seguidores da turma do quadriciclo que estão sempre acompanhando aí, Natália Valdevino de Angelim, Pernambuco, Natália, aí é seguidora da turma do quadriciclo, Kelvin Albert de Maceió, Alagoas, Pablo Coelho, meu amigo Pablo Coelho, lá da Argentina, meu amigo, que está sempre assistindo os vídeos aí do canal. Tá toda a turma do Quadriclube de Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul. A galera toda aí, um grande abraço. Carlos Chaves de Caxias, Maranhão. Vitor Holandês de Carambeí, Paraná, meu amigo. A turma do Paraná. Ricardo de Ibatequara. Grande trilha de Ibatequara, muito boa aí, Alagoas, topado. Jonathan de Brasília, também seguindo a gente. É, Alberto da equipe Rasga de Banda, lá de Vicência, turma de Vicência. Alô, Humberto, um abraço, meu amigo. Um abraço, Alberto. Gui Maia de Jequié, Bahia. Meu amigo Gui, que também tá seguindo a turma do quadriciclo. E todos vocês que são seguidores assíduos aí, tamo junto. Vamos embora que tem muita trilha. É pau, papai. Trilha técnica, meu amigo. Decidão com força aqui, viu? Tá no 4x4 reduzida. Tá descendo só na pressão. Contrapeso, contrapeso pra lá, ó. Aê. Vai. Aê, gira pra cá agora. Devagar, devagar. Aê. Vamos lá. O sistema aqui é bruto. O sistema aqui é bruto. Decidão punk, extremamente técnico. Aqui só desce, amigo. Subir jamais, é impossível subir aqui. Vamos lá. Bora. Joga o corpo pra trás. Pra trás mesmo. Vai pra trás. Solta, solta, solta. Aê.
corre pra trás, bicho. O homem é curto. No freio não, o dianteiro não. Tá freando o traseiro e bota o corpo pra trás. No freio o dianteiro não. Vá, solta, pô, solta o freio, caramba. Acelere. Aê. Olha, acelera. Põe no canto agora pra fazer, pra dar um pulo. Ah, por aqui, olha. Vai, põe no canto, não passa na rua não. Vai! Vem! Oi! De boa, sempre errei! Vá! Pode soltar, solta o freio, pô! Aê! Tô de bola! E aí? É pau, é cão, papai! Vai, acelera, pô! Vai! Vai! Passou, pô! Oi, calma. Gira a direção. Não, deu um rezinho. Certo. Agora, quando você der um ré, já gira a direção. Aê, tá bom. Pronto. Desenrolado. Pode ir, passou. Pode ir. Tu é o cara, isso aí. Paramos aqui no meio da trilha. Olha pra aqui. Geladinha. Eita, é pra isso. Homem, pelo amor de Deus. Deixa eu pegar logo essa aqui pra dar uma filmada. Olha pra aqui, olha que maravilha. Meu amigo, maravilhoso. Olha pra aqui. Top, tem demais ali na frente. Isso aqui é trilha, meu amigo. Vem. Pode ir. Vamos pra cá, viu? Agora esse topo aí tá perigoso. Pode vir mais pra cá, pode botar. Pode botar pra cá um pouquinho. Bota quanta peça pra lá, pô. Todinho pra lá, aê. E vai descendo devagarinho. Olha, senta ali, ó. Vai. Ei, tira a mão do acelerador. Só freio. Não, vai pra cá. Sim, vá. Vá-se embora. Não, vai, gira pra cá, porra. Aê. Filé.
aí é Stanley, papai. Trilha extremamente técnica, muita pedra. O Renegade tá dando show, meu amigo. Suspensão independente trabalhando. Sensacional. A gente aqui no sofrimento para descer. Vem aí, ó. A trilha é aqui, o cara quer inventar. Vê a ideia. Vê. Bota a marcha, porra. Ei, bota a primeira. Desenrolado. Tu vai, Délico? Bota a marcha, bota a marcha, bota a marcha. Vai, vai. Bota 4x4. Aê. Vai, vai. Só foi no guincho. Vim pra cá pra não tomar pinada. Aí tá certo. Lá vai agora a CRF. Ele disse que passa. Vai ser puxado. Vai!
vai. Chama! Chama, Tocinho! Maravilhosa aqui que estava com a gente, uma trilha fantástica, sem estresse. Como é de costume, meu amigo, se você for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. Eu e meu inseparável capacete 3 Sport Vibe F, sensacional aqui. Você que não tem capacete, está buscando aí, acessa lá shop.clubedocapacete.com.br e veja essas belezuras aqui. 3 Sport para vender, eu tenho certeza absoluta que é o maior e melhor custo-benefício do mercado, capacete que é. Tamo aí junto, galera, muito obrigado, valeu, toda essa valeu. Turma aí. O poeirão foi grande, mas a alegria foi intensa. Se você gostou desse vídeo, deixa teu like aqui embaixo e vamos embora, até a próxima. É pau, papai! Isso é turma do quadriciclo, papai!